E olha, hoje é a segunda, a segunda noite de rodeio de Catanduva, viu? Quem sobe ao palco nessa quinta-feira é a cantora Marília Mendonça. Ontem, na abertura do rodeio, teve montaria, a prova dos três tambores, foi muito legal e atraiu muita gente mesmo, viu? Pessoas que participaram aí desse primeiro dia de festa. Dupla Henrique e Juliano fez a galera dançar, teve muita música legal. A festa segue até o dia 14, que é o próximo sábado. Então, hoje tem Marília Mendonça, amanhã... Tem Chitãozinho e Chororó e também a dupla Bruno e Marrone. Tem que aproveitar que tá bem legal mesmo.